Bom, pessoal, a gente vai fazer um teste de resistência agora. Foi retirado essa placa de policarbonato do vidro, né? Que fica interno, né? E nós vamos fazer um teste agora com calibre 38, né? Refrigerado. Uma distância mais ou menos de 3 a 5 metros, ok? Vamos ver como vai sair. Bom, então, demos três disparos aí. A gente vê que sem o policarbonato não varou nenhum tiro. Pode gravar desse lado aqui. Houve a resistência do vidro, né? Isso aqui é um vidro 3A. Se quiser, eu faço outro ali. Bom, esse aqui, para fazer o teste aqui para ver que é vidro. E esse daqui A precisão dela é muito longe agora. com Essa policarbonato distância que aqui, eu ó. fiz aqui representa se eu tivesse dado bem próximo. Beleza, Aqui pode na falar. 140, ela não tem a distância. Então se eu. Bom, pessoal, para quem tá vendo aí, ó. Esse foi o primeiro disparo. A bala não varou. Vamos ver o segundo disparo aqui, ó. Também não varou. E o terceiro disparo. Claro que vão ter alguns estilhaços, né? Pois a gente não tem nenhuma proteção desse lado. Por isso, geralmente o pessoal opta por pôr a película de segurança, né? Que no caso é segurar esses estilhaços que saem no vidro, né? Mas aí tá constatado que realmente a bala não passou pelo vidro, mesmo sem o policarbonato. Bom, é isso aí.